Eu não tenho medo de nada, eu só tenho medo do castigo de Deus. Mas no resto não tem medo não. Cobra, aranha, essas coisas, eu não tenho medo não. Mas e assombração? Não existe. Não existe? Não. Nem antigamente não existia? Não. Saci, lobisomem? Esse aí eu não acredito não. A senhora nunca ouviu falar? Eu vi falar. Mas eu não acredito que existe isso não. Eu nunca vi, na graça de Deus não. Eu tenho medo do castigo de Deus, mas do resto não. Gente, de primeiro andava pro mato, né? Enfrentava boi, cachorro brabo, para trabalhar na roça, nunca aconteceu nada. Hoje em dia tem lá, porque tem isso, tem aquilo, que tem nada. Tenho medo da preguiça. Até não tem preguiça. Bom dia, dona Cida. Bom dia. Como é que vai, senhor? Eu tô bem, a senhora? Na graça de Deus e bem, né? Ó, mas a gente chegou aqui, a porta tava trancada, fechada, você estava dormindo? Eu tava dormindo. Nossa, mas o rapaz não avisou que a gente vinha? É, mas não tem problema, não. É? Não, imagina. A senhora teve que se arrumar correndo? É, se arrumei correndo. Eu pensei que na roça todo mundo levantava cedo? Não, aqui nós dois com o velho levantamos mais tarde mesmo. É? É. Nós levantamos mais tarde. É o sistema seu, né? É, porque nós fazemos serviço assim, todo dia, sábado, assim, a gente vai mais cedo, né? Uh-huh. Aí a gente deita e ele acorda mais tarde no domingo. Né? Ah, domingo é dia pra descansar, é, né? É, o domingo é pra descansar, não pra trabalhar. Vocês não tiram leite aqui? Não. Não? Não, não tem vaca. Aham. Uh-huh. É, nós temos de idade, não dá pra comprar vaca nem nada, né? Daí, nós não tiramos leite, não. Só criamos as galinhas, só. Certo. Levanto, trato das galinhas. Ô, dona Cida, o Jean, né, que tá aqui atrás de mim, que ele não quer aparecer. A senhora acredita que ele tá com vergonha de aparecer? Tá, né? Tá com vergonha. Ele me falou que eu tinha que vir aqui entrevistar o seu Margarido e a dona Cida. Sei. E aí eu quero conhecer vocês, saber o que que vocês fazem aqui. Então, nós... É o que o senhor tá vendo aí, ó, nós planta. Eu vi muita jabuticaba, vi um pouco. Sim. De cana, mandioca. Bastante. Mandioca, cana, jabuticaba, bananeira. Vocês vivem daqui? Nós vivemos disso aqui. Ah, vocês vivem disso? É. Ah, que legal. Faz 50 anos que nós moramos aqui. 50 anos? 50 anos. Nossa. 50 anos, a Dutra ali era uma pista só, então. É, uma pista só. Mas vocês nasceram aqui, não? Nascemos nesse bairro aqui. Nesse bairro? Nesse bairro. Como que chama esse bairro? Aqui? É. Bairro da Cachoeira. Bairro da Cachoeira, é, Santa Isabel. É, Santa Isabel. E aí, mas assim, a senhora nasce, e o seu Margarido também? Não, Margarido não, foi só eu. Margarido? Ah, ele é de São Francisco Xavier. Ele é de São Francisco. Como que vocês se encontraram? Ele veio pra cá, né? Porque pra lá era muito pobre demais. Aí ele veio morar pra cá. Uhum. Na banda de São Paulo, né? Então vamos assuntar a vida dele, porque eu tô vindo de São Francisco, eu moro lá. Então, ele veio de lá. Uhum. A família dele é tudo pra lá. Uhum. Pra cá não tem família nenhuma. Certo. Tem o irmão dele, né? E o sobrinho dele, né? Que... Então ele veio pra cá e achou a senhora e ficou aqui. É, daí nós que se conhecemos no serviço trabalhando. No serviço? É, no serviço trabalhando. Que serviço que era? É, na roça, né? Carpindo, fazendo cerca. É? É. Ele fazia cerca e eu trabalhava no sítio. Uhum. Aí nós se conhecemos nós dois. Uhum. Aí nós se gostemos e... Estamos juntos até hoje. E estamos juntos até hoje. Que legal. É, 45 anos aí mora junto. E mas a senhora falou que nasceu aqui, né? Nessa eu região? Eu nasci aqui, nesse bairro. E criei aqui. O que, que o pai e a mãe faziam aqui nesse bairro? Meus pais, eles eram só, trabalhavam em roça. Também? Fazia esse carvão para vender. Fazia carvão. É, fazia carvão para vender. E nós cortava lenha no machado para sobreviver. E aí eles morreram tudo, se tudo casou, todo mundo foi embora para um lado para o outro. E eu fiquei aqui na roça. Mas a terra era do seu pai? Era do meu pai. Ah. Era do meu pai. Quantos irmãos vocês eram? Nós éramos em 12. 12? Hoje em dia temos só em 3. Só 3 sobrou? É só 3. Oi. Um irmão homem e duas mulheres só. A casa que vocês moravam, como que era? Era de barro? Era de barro, tudo feito de barro. Coberta do quê? De sapé. De sapé. De sapé, não tinha telha não. Uhum. E luz também não tinha, era tudo luz de vela. Luz... Vela luz ou querosene? Vela, luz de querosene. O que acendesse? É, que acendesse.
A turma queimava até azeite de mamona? Era tudo com azeite de mamona. É. Nós fazia aqueles bicos com cera de abelha. Sim. Nós enrolava aqueles panos na cera uh-huh. de abelha e acendia para nós andar por meio da casa. Olha que legal. É. Mas abelha vocês... Nós criava abelha. Criava abelha? Nós criava abelha. Mas que jeito que era a criação? Era os caixotes grandes assim. Né? Com aqueles quadros? É, com aqueles quadros, tudo. Uhum. Aí quando era o tempo de tirar a abelha, a gente punhava aquelas máscaras, né? Aquela roupa de tirar a abelha e tirava o mel. Mas vocês espremiam na mão? Espremia tudinho na mão, né? Secava num pano. Aí vendia aquele mel e a cera nós punhava no sol. Aí ele derretia, nós lavava, espremia de novo, para nós fazer aquele negócio de bico para nós acender fogo. Era para iluminar, então? É, para iluminar. Uhum. Mesma coisa de uma vela. Olha que legal. Nunca ninguém falou isso para mim, então, que faz isso aí. Aí nós nós cortava bambu. Ah. Já que quer saber, eu vou contar. Conta aí, que é isso que eu quero saber. Então, nós cortava bambu. E cortava aqueles canudos de bambu grandão assim e punhava um cordão dentro daquele bambu. Aí nós punhava a cera, nós derretia aquela cera de abelha no fogo, ficava bem molinho, né? Nós derretia, punhava dentro daquela canudo de bambu, aquela cera derretida, e puxava o biquinho, deixava bem certinho. Aí nós punhava tudo dentro da água, aquele bastante, uma dúzia mais ou menos. Nós punhava tudo dentro da água. Aí ele secava, nós partia aquele canudo, saía aquela vela. Ficava uma vela, então. Nós fazia vela. Ai, que legal. De cera de mel de abelha. De cera de abelha. É, meu pai. Uhum. Tudo meu pai fazia isso aí. Dona Cida, a senhora tem traço de índio, né? Eu tenho. A senhora tem ascendência? Eu tenho. Minha bisavó era índia. Bisavó? É, minha bisavó era índia. A senhora conheceu ela ou não? Eu não conheci. Não? Não, só conheci minha avó, a mãe do meu pai só. Uhum. Nem a mãe da minha mãe eu não conheci. E nem minha mãe eu não conheci. Não? Porque quando ela nasceu, quando eu nasci, ela faleceu. Então a senhora é a filha mais nova. E eu sou a caçula. A caçulinha. Das irmãs. De 12, né? É, de 12 irmãos e eu sou a caçula. E o pai não casou de novo? Nunca casou. Não. Ele criou nós. Ele criou? Ele criou nós. Tinha outros pequenos quando a senhora nasceu? Não, só eu. Só a senhora só era pequenininha. Só eu e o Jaquinha, que era o meu irmão, o caçula também. Aham. Uhum. É. Escuta, nós estamos conversando aqui, o senhor Margarido está se arrumando lá, né? Está se arrumando nada, ele está ruim, ele não vai levantar, não. Ele não está bem? Não. Oh, meu Deus. Nossa, eu quase nem dormi essa noite. É, por isso que a senhora... ele gritou a noite inteira, porque ele tem uma hérnia. Ah. E essa hérnia está zangando. Ele oh, não meu dormiu Deus. Um pingo de noite, ele tossiu a noite inteira e chorou a noite inteira de dor. É. Nossa. Aí ele falou para o senhor desculpar que não vai levantar ainda não, que eu passei um remédio muito quente no corpo dele. Mas escute, mas e a senhora? A gente não vai estorvar conversando com a senhora aqui? Não, imagina. É, a senhora mostra as coisas, vamos tudo. Vamos conversar, conversar é muito bom. Então tá, mas olha, eu queria que a senhora falasse a qualquer momento, que a senhora quiser falar, eu preciso olhar ele lá e tal. Sei. Não tem problema, tá bom? Não, imagina. A gente para de não, fazer tudo pode... aí. Tá bom? É. A senhora quer dar uma atenção pra ele, depois a gente começa a conversar? Não, ele tá deitadinho, já dei atenção, já dei café, já dei remédio. Ah, já deu tudo pra já ele? Já dei o remédio do coração, da pressão, já dei tudo pra ele. Ô, dona Cida, então depois eu queria que a gente... Depois não, eu queria que se puder, que seja agora, a gente dá uma volta aí pra mostrar o que vocês têm. E não, o que vocês... mas pode dar volta com o Não, mas eu quero com a senhora. Não, eu não vou, não. É, é isso eu que eu queria, porque... Sabe por quê? A minha vista, eu não enxergo direito, aí eu tupico por aí, ó. Eu não estou enxergando direito. Ah, mas é o seu Margarido que sai, então? É, ele que sai. Ele que lida com as coisas para fora? Minha tia, minha neta. Mas eu não saio assim, que se eu tropicar, eu caio. Ah, então vamos sentar e conversar. Não, mas pode andar com o Jean por aí. Vai até lá no tanque, filme o tanque lá. Mas o que eu interessa é a sua conversa. Ah, a minha conversa. A gente conversa e depois eu filmo, então. Ah, sei, tá bom. É, eu quero saber da sua vida. Então. E eu tô vendo que tem um fogão a lenha ali. Tem, meu fogãozinho de lenha, tem meu barraquinho. Agora eu vou fazer um barraquinho aqui. Uh-huh. Eu quero ver se eu faço de barro essa parte aqui, levantar ali pra cima. Certo. E fazer minha casinha de barro, essa parte ali eu vou fazer de barro. Ah, a senhora vai construir com barro? É, vou ver se eu faço com barro. Uhum. Mas aqui eu fui nascido e criado, aí eu vim morar com ele aqui. Eu sofri muito, eu tenho 5 filhos. Uhum. E era tudo comigo. Vivia tudo comigo, esses filhos, né? Os 5.
Nós vamos conversar aqui mesmo, tudo bem? Para a senhora ficar de pé aqui, quer sentar? Como que a senhora quer fazer? Quer ficar aqui fora, lá dentro? Senta aqui, senhora. E a senhora vai sentar onde? E a senhora? Meu não, eu sento aqui, ó. Ah, então tá bom. Então vamos tirar essa bolsa feia que tá aqui pra não aparecer isso aqui. Então eu vou só um pouquinho ali dentro pra falar com ele. Vai lá falar com ele. Ô, dona Cida. É? Eu troquei de lugar. Se a senhora puder sentar naquele banco ali... É melhor, né? Fica mais bonitinho, acho que fica mais... Quem que gosta de sentar nesse banco aí? Eu mesmo. Então, acho que eu acertei, né? E aqui eu escolho feijão, eu sento. É legal aqui. É, e a senhora não tem nada pra fazer hoje de serviço? Não. Escolher feijão, debulhar? Não. Eu só tô... Eu só limpo o quintal. Daqui a pouco eu pego a vassoura, limpo o quintal. Trato das galinhas. Ah, então isso aí eu queria ver a senhora fazer. É, eu trato das galinhas. Quer tratar das galinhas? Vamos tratar as galinhas, depois a gente conversa. Vamos então. Isso que eu falei pra você, vamos fazer a sua rotina. Abri o meu paiozinho aqui. Paiozinho trancado? Meio aqui, ó. Nossa! Esse fogão que a senhora usa? É, esse fogãozinho aí que eu cozinho, feijão, mocotó, uma mandioca. Mas a senhora é baixinha, ele não é muito alto pra senhora? Não é não. Ô, louco. Uma altura boa. É? É, eu cozinho feijão. Até meu barraco de guardar as coisas. Madura banana. Ah, é só. Tinha um negócio de milho, das galinhas. A banana madurando ali. É, tem banana. Que banana que é essa? É maçã ou prata? É prata. É prata? É pratinha, tem bastante. Mas aí nós vendemos muito mesmo, se o dito glória levou. E esse barulho da estrada, a senhora já é acostumada com ele? Nós somos acostumados bem com esse barulho já. Se ficar sem barulho, acho que você sente falta, né? É, eu na cidade eu não costumo não. Eu não costumo na cidade não. Eu tenho duas filhas que moram na cidade, tenho três filhas que moram na cidade. A senhora já tentou morar na cidade? Ah, já. E aí? Aí eu não costumei, eu voltei pra trás. Aham. Uhum. Ah, não costumei não, nem eu nem ele. Não costuma. Ah, mas então porque você... já foi nascido e criado na roça, né? Você barulho sabe? De carro, galinha, pra gente cuidar. Você e sabe? Na cidade não tem nada pra gente fazer, né mesmo? É. Na cidade não tem o que fazer, né? Ah, não tem, é só vagabundar mesmo. Aí a gente não costuma. Pera aí. Pronto. Tava com fome, né? Tava com fome. É que ontem de tarde eu não tratei, eu trabalhei até umas horas. O velho lá embaixo, no canto. Aí eu não tratei. Agora é aqui. Aí ó, as galinhas grandes. É, mas não tem. É duas galinhas, só um galo. Eu vi um garnizé aí pra fora. É, os galo, pintinhos. Não tem mesmo. Olha os pés de laranja, tá tudo florido. Tá tudo florido. Tá tudo florido. Aqui tem uma galinha que tá focando. Por que só jogou milho pra lá? É que ali tem galizel também. Ah, galizel. É, tem galizelzinho também. Ah, meu Deus, tá picando pintito. Ah, já tá saindo. É. É hoje, né? É, tá picando já. Tá saindo pintinho já. E é muito bom viver na roça, viu? Ah, eu sei disso. A senhora anda por aí, né? É, eu ando por aqui. A senhora não tá enxergando direito? Só por isso que a senhora falou? Eu não enxergo direito. Mas a senhora não coloca um óculos? Não dá pra colocar um óculos? Eu tenho que fazer um exame ainda. Ah, tá. É, tá marcado. Pra mim fazer os exames. Ó, tá aberto ali. Pra mim fazer os exames, pra não eu passar no oculista. E ali não tem galinha? Aqui não tem. Não. Aqui é só... O tanque de
Que peixe que tem aí? Nós temos peixinho aí, tem as tilápias. Uhum. E nós não tinha mais peixe aí, né? Mas e por enquanto o dinheiro é muito curto, ele é doente. Uhum. É só exame, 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 exame. Ali as galinhas lá embaixo. Ah, não, era o gato. É o gato. É o gato branco, é. Então aí tem o canavial aqui, nós me encher de milho, eu vou plantar milho. Ali embaixo é batata? É ou? Batata doce. Tá plantado ali? É, tá plantado, nós plantamos, arranquemos as batatas, vendemos e aí nós plantamos a rama. A senhora tá precisando botar adubo nessa terra aqui ou dá para plantar no jeito não, que tá? Não, não cresce adubo não, é desse jeito mesmo. Desse jeito? É, desse jeito. Mas... nós planta, ele nasce, não cresce nem adubo. Mas nem um esterquinho, nada? Não, nada. E um pouquinho de cinza do fogão? Não, nem as cinzas nós joga por aqui, pro meio da roça. Tá. A cinza, esterco de galinha, quando nós barre, uhum. Nós joga todinho aqui. Certo. Aí nós planta. Aí ele sai com a força da terra, ele sai. Sei. É, ele sai. Eu tô vendo um tempero aqui, ó. O que que é isso aqui? Isso é favaca. Favaca? É, favaquinha. A senhora usa isso aí pra quê? Pra nós punhar no arroz, no feijão, numa carne... no moinho de frango caipira. E ela dá sozinha, né? Dá sozinha. Onde ela cai, ela nasce tudo. Tomatinho. Tô vendo que tem... é isso que eu ia falar. Tem um pé de tomatinho ali, tem. Né? Tem. Aqui tem remédio, tem erva doce. Tem erva doce ali. Tem arruda, tem minhas couve, tem cebola. Tô agora, vendo. Se Deus quiser, nós vai... nós vai descer, né? Planta um pouco de milho, umas covinhas de feijão. Aí dá o feijão dessa altura, assim, quando dá feijão aqui, nossa, tampa. Ô, dona Cida, eu tô vendo que a senhora tem uns remédios. A senhora falou da arruda, né? Tem. A senhora usa arruda pra quê? A arruda vem, nós põe na água, assim. Nós põe ele na água, deixa amanhecer na água. Aí pra nós lavar a vista. Pra lavar a vista. É, pra lavar a vista. Ah. É muito bom a arruda. Mas quando a vista tá o quê? Tá ramelento? É isso. Quando tá ramelento, que tá doendo a vista da gente, a gente põe. No instantinho melhora. Mas tem outras coisas que é bom para olho também, não tem? Tem a rosa branca. Isso. Que tem aí também. Eu tenho também a rosa branca. A água do coração da bananeira também? Isso, a água do coração da bananeira. Você sabe tudo bom. Isso? É, tudo isso nós sabemos. Olha que legal. Tudo, tudo, tudo. Eu fazia remédio até para as crianças desconfiadas que vinham aqui. Uhum. Aí eu fazia mesmo. Meu neto nunca foi médico assim para modo de doença, de gripe, essas coisas. Não. Eu faço tudo aqui, o remédio. Como que é remédio para desconfiado? Ah, o desconfiado é raiz de algodão. Raiz de algodão, chifre de carneiro. Ralado, leite, raspado. É, rapa ele, rapa. Queima no fogo, uhum. No fogão de lenha, né? Queima ele no fogão de lenha e rapa. Aí a gente põe no leite. E a ferradura de cavalo. De 7 buracos. De 7 buracos. 7 buracos. Esse é importante, né? Mas não tá faltando erva aí? Não tá faltando hortelã, losma? É, oh, não, losma erva não. Erva de Santa Maria. É hortelã, a semente de algodão. Santa Maria. Leite, não ponho, não. E a raiz do hortelã branco. É dois hortelã que tem, né? Dois hortelã? É, dois hortelã. O hortelã branco e o hortelã preto. Eu não sei qual que é o branco e qual que é o preto. Não, né? Não. Então o preto é isso aqui. Vamos ver qual que é o preto. Aqui, ó. Esse aqui é o hortelã preto. Ah, esse é o preto. Eu sei qual que é esse aqui. Esse aqui é o hortelã preto. Uhum. E esse que tá atrás do senhor aí, aqui, ó. Esse é o preto. É, esse aí é o preto. E esse aqui é o branco. Aí, esse é o branco. É, esse é o branco. Olha, pra quem não entende, é difícil de ver a diferença, viu? Muito diferente, não é? É, a folha é maior zona e tal. É, maior. O cheiro? E o cheiro é diferente. Cheiro diferente. É diferente. E a senhora conhece aquele poejo? Poejo conheço. Conhece. Eu tinha aqui, mas daí morreu tudo. Uhum. Aí eu vou buscar uma muda lá na casa da dona Geralda, lá perto do Parataí. Que tem uma velhinha lá que é a dona Geralda, que é minha conhecida. Uhum. Aí eu vou lá buscar muda lá. Uhum. Pra me plantar aqui também, né? Porque aqui eu gosto muito de remédio, que vem muita gente procurar. As pessoas vêm procurar? Vêm procurar. Muito remédio aqui em casa vêm procurar. Mas a senhora prepara ou a senhora dá para eles eu prepararem? Eu dou para eles fazer na casa. Na casa deles. É, porque agora a minha vista não dá para mim fazer remédio mais. Nossa, a senhora precisa arrumar esse óculos logo, né? É. Puxa vida. Eu fazia muito remédio para as turmas, agora não faço mais porque... a vista não está ajudando. A vista não ajuda, né?
Aí dá medo de a gente se queimar. Nem cozinhar, não tô cozinhando mais. Minha filha que cozinha pra mim. Ah, sua filha vem ajudar. É, ela mora aí junto comigo. Então hoje ela vem ajudar. Não, ela mora aí junto comigo. Ah, ela mora junto já. Estão dormindo, que ela trabalha na outra farma. Ah, trabalha na outra farma. Ela trabalha junto com o Jean, até. Junto com o Jean, é isso aí. É. Ela mora aqui junto comigo. Aí ela cozinha pra mim. Ô, dona Cida, a senhora tava falando, a gente tava falando de remédio. Quando a senhora era criança, né? Quando ficava doente, o que que fazia? O que que fazia? Nós andava pro mato catando. Nós bebia chá de picão branco. Picão branco. Picão branco. A raiz de saçoaiá. Raiz de... Ai, meu Deus do céu. Erva-cidreira. A senhora gosta de usar muita raiz, né? Muito. Aqui tem hortelã, tem erva-cidreira do miudinho. Sim. E tem erva-cidreira em folha. De, né? De folha, que é um capim, né? Isso, do capim. Tem aqui também. Aí a gente fazia esse remédio, né? Mas a mãe fazia, né? A mãe fazia pra nós. A mãe, o pai, né? Que nosso pai era muito... O pai muito, fazia também. Fazia muito chá pra nós, nosso pai. Aqui que a senhora falou, raiz de soçaiá, eu não conheço essa não planta. Conhece, não, né? Agora no, por aqui não tem. Que jeito que é? Rasteirinho? Ele dá rasteirinho. Ele dá bem rasteirinho, da folha grande assim. Aí a gente arranca ele, lava ele e corta a folha e cozinha só a raiz. Cozinha três só raízes. A raiz. É, junto com esse erva-cidreira, picão branco. Uhum. E nós fazia aquele chá dessas três e bebia, ó. Era uma beleza. O que, que a senhora lembra que as crianças ficavam doentes naquele tempo? Ah, eles ficavam doentes assim, para modo de friagem, né? Tomava muito vento, a gente trabalhava na roça, fazia aquele monte de lenha e botava fogo, né? E respirava aquela fumaça e a gente trabalhava com sol quente e entrava no rio tomar banho, porque chuveiro não tinha, né? Era no rio tomar banho. Banho era no rio? Era tudo no rio. Não tinha chuveiro esse tempo, né? E a água? A água era para Ataí, lá embaixo. Para Ataí. Vocês iam buscar que jeito a água? Nós ia buscar no barde, tudo com bardinho na mão. Não tinha chuveiro, não tinha pia de lavar louça, lavava a louça no rio. E o sabão? Muito bom que era o sabão. É. Sabão era feito na casa, de cinza. De cinza? É, minha mãe fazia de cinza. Aí eles faziam aquele sabão de cinza, né? Lavava a louça, lavava a roupa, tudo com sabão de cinza. E aquela água que passava na cinza, botava alguma planta nela, não? Não, só a água. Era pura? A água só. A água só? Só a água. E fazia aquele sabão que era uma beleza para lavar roupa. A mãe fazia? Mãe fazia. Ela deixava vocês chegar perto? Não, só ela sozinha. É perigoso, dentro né? Dentro do quarto, era muito perigoso. É. Ela tinha um quartinho para fazer isso? Tinha um quartinho próprio. Um quartinho de barro, assim, apartado, que era dela. Uhum. Só. E as crianças não entravam, não. De primeira era muito bom por causa disso. Eu sei. Mas hoje em dia, né, tá tudo diferente. Tem que comprar na cidade. Ninguém faz mais esse sabão, né? A senhora sabe que eu descobri várias pessoas que fazem. Olha que bom. Mas não é por aqui, não, né? Não é por aqui, mas a senhora quer? E eu queria. É? Se eu arranjar, acho que eu não queria. Tenho nenhum dentro do carro, senão eu arrumava pra senhora. Meu já. Deus do céu, como eu queria. Eu vou dar um jeito de fazer chegar na sua mão aqui. Tá bom. Sabão de cinza. Tá bom. Era escuro o sabão? Isso, é escuro, escuro, é. Né? Ele não é branco, não. Embrulhava, ele é bem escuro. É, embrulhava na paia do milho? Era na paia de milho. Tudo em cima, se num giral grande que a minha mãe tinha, ela fazia tudo na paia e punhava pra enxugar. Isso. Ali ninguém punhava a mão. Quando ela ia punhar a mão, porque tava bom. É aí sim, bom. Aí ela partia. Mas e não tinha que deixar fora do alcance do rato? Porque o rato come, não come? É, mas só que onde nós morava lá não tinha rato, não. Não? Não, não tinha rato e nem nada que comesse as coisas assim, não tinha, não. Mas por quê? Porque era muito limpo. Mas tinha gato? O que que era? Tinha bastante gato, cachorro. Ah, cachorro. É, cachorro, e os gatos não deixavam chegar nada de bicho também, não. Uhum. É. E a gente, quando era cedo, nós levantava, era 5 horas da manhã, com o pai, os irmãos, nós ia no canavial assim, ó, nós cortava as canas, sabe o que é engenho de cana, aquele escaçador? Escaçador, sim. Escaçador. Dois rolos de madeira, assim, né? É. Aí nós ia no escaçador, moía cana, moía aquele caldo de cana, meu pai punhava dentro de uma lata aquele caldo de cana, punhava a água, fervia, punhava o pó e passava para nós comer com mandioca cozido. Porque nós não tínhamos o que comer.
Era mandioca cozida, mandioca com cozida café de garapa. É, com café de garapa, de cana. Que nós sobrevivemos, ninguém morreu, né? Chegava na hora de comer, nossa, nosso pai fazia aquela panelada de fubá de milho. Uhum. Ele fazia aquela panelada com caldo de galinha caipira. Sim. Aí chamava a cheirada tudo, era o que tinha para comer. Vocês comiam com a mão ou não? Era só com um colherzinho. Às vezes nós fazia colher de bambu para nós comer, porque não tinha. Aham, uhum. E prato? Prato, nós tinha prato, mas era aqueles pratos de argate. Argate, é. É, de alumínio. Alumínio. É, e cuia. Cuia? É, daquelas cuinhas. Da, que dá na árvore? É. É coité? É isso, é, é. É? É, meu pai lavava ele e fazia aquelas cuinhas, nós comia dentro da cuia. Uhum. Mas nós não comia em prato de luxo, não. Aí a professora, desculpa, a senhora não era a mãe que fazia, era o pai que fazia, era, né? Porque meu sua pai, mãe morreu, minha, né? Minha mãe morreu. É, agora... Era meu pai que fazia tudo. Que seu pai que fazia tudo. É, meu pai fazia tudo. Mas não tinha nós. Uma irmã mais velha tinha sua? Tinha as irmãs mais velhas que ajudavam a fazer servia tudo. Nesse papel, é, né? Tinha a Parmira, minha irmã, a Gilda, que Deus a tenha, e a Piedade. Aham. Uhum. Mas morreram tudo também. Só tem uma irmã só. Como... Ô, dona Cida, como que era a cama de vocês? A cama? É. Era quatro forquias fincadas no chão, aqueles travessas assim, e taquara. Aí nós cortava taboa no brejo e fazia aquelas esteiras. E das esteiras é nosso colchão, que não tinha colchão. E o colchão que nós fazia, que meu pai fazia, ele rasgava palha de milho. Nós rasgava, né? Ajudava a rasgar a palha de milho e foi encher aquele saco branco, saco de estopa, que a turma fala, que o senhor conhece, né? Sim. E nós enchia aquele saco e punhava para a gente deitar em cima daquelas taquara. E aí punhava a esteira por cima. Era a nossa cama. E vocês tinham coberta? Tinha cobertor, era tudo de saco. De saco? Não tinha cobertor, não. Saco costurado é, no outro? É, costurado. Um com o outro assim fazia aquelas cobertas. Uhum. Mas não tinha cobertor, não. E a roupa de vocês? Roupa era tudo assim de saco branco de açúcar. As irmãs faziam? As irmãs faziam, minhas colegas, minhas tias. Tingia a roupa? Tingia bastante, tingia de azul, amarelo, de tudo a cor. Mas comprava tintura? Comprava tinta. Tinta, né? Na cidade, aí em São Isabel mesmo, nós comprava tinta. E a minha tia, que era a irmã do meu pai, ela fazia para nós. Sei. Aí roupinha para nós, tudo de saco. Sapato não tinha no pé, porque não existia, né? Andava tudo com o pé no chão. Quando que foi botar uma coisa quando no pé? Eu punhei um sapato no meu pé, eu tinha o quê? 13 anos de idade. 13 anos? 13 anos. Ainda punhei um pé para lá, outro para cá, porque não sabia. Botou errado. Mas escuta, e a escola, a senhora não foi? Nunca. Nunca foi? Nunca frequentei escola na vida. Mas a senhora sabe ler e escrever? Não sei nada, sou analfabeta mesmo. Uh-huh. E seu Margarido? Ele sabe ler e escrever. Ele sabe. Ele foi na escola, tudo. Uh-huh. Minhas filhas são tudo, nossa, tudo muito estudado, na graça de Deus, minhas filhas. Minha neta, mas eu nunca fui numa escola. Sou analfabeta pura mesmo. A senhora acha que fez falta para a senhora? Eu acho que fez bastante. É. Bastante falta. Mas a senhora podia ter feito um Mobral quando teve. Por que a senhora não fez? Porque nunca eu casei com um homem que ele era muito ruim para mim. Não é o seu Margarido, então? Não. Ah, o seu Margarido não é o primeiro esposo? Eu sou viúva. Não. Ah, tá. O primeiro chamava Joaquim. Uhum. É. Que faleceu agora, pouco de. Fazendo 2 meses. E aí eu não podia estudar, porque ele não deixava, e a minha vida era trabalhar para tratar os filhos. É. Vocês moravam na roça também? Nós morávamos aqui na roça mesmo. Nós morávamos lá para Parataí, uh-huh. Ali perto do capitão, e ali aí, pertinho do Jean. O que, que vocês faziam? O que, que produzia na roça lá? Lá não tinha roça. Eu morava ali naquele barzinho ali, não tinha roça. Eu só trabalhava para fora para ganhar. Mas e ele? Trabalhava do quê? Ele? É. Ele trabalhava no Porto de Areia. Ah, trabalhava ele no era Porto empregado do Porto de Areia? Era. E a senhora trabalhava lá fora, é, assim? E eu trabalhava na roça, mas só com o dinheiro que ele ganhava, ele dava tudo para os mundanos e não dava para si. Ah. E eu que tratava desse. A senhora que segurava. Eu era mãe e pai.
Mas aí o que a senhora fez? A senhora pediu pra separar? Aí eu pedi pra separar. Aí nós separamos numa boa. Numa boa? Numa boa. Que bom. É, ficamos tudo amigos, assim, sabe? Ele vinha na minha casa. Aham. Uhum. Comia, bebia, ia-se embora. E eu amiguei com o Margarido e conversei com ele. Eu falei, briga, eu não quero, né? Uhum. Quero separar numa boa pra Maducio. Sim. Meu Deus, tinha 5 filhos. Claro. Né? O filho em primeiro lugar. Uhum. E aí, separamos numa boa e ele ficar tudo amigo. Que ele bom. Pra lá e nós pra cá, pronto. E a senhora tá com o seu Margarido faz quanto tempo? Eu? É. Tô com, eu acho que vai fazer 40 anos. Nossa, faz tempo já, então. Faz muito tempo, eu fui, era novinha, a minha primeira filha tinha 1 ano de idade. Ah, então a senhora logo já separou quando a senhora viu que o seu Joaquim não era boa coisa. É, porque ele deixava faltar muitas coisas na casa e trazia a mulher toda dentro de casa, eu tinha filha, 4 filhas que eu tinha, e eu tinha medo, eu sou essa mãe... É, aí também não, né? Nossa, Deus me livre igual. E quando a senhora era criança, a senhora lembra que tinha tempo para brincar? Tinha, muito tempo para brincar, né? Brincava muito. Nós pulava corda, batia peteca, nós brincava de boneca, nós fazia casinha para nós brincar, cozinhava, e fazia de tudo. E por isso que hoje em dia a gente aprendeu tudo na vida por causa disso, né? Que nós tivemos tempo de brincar. Não tinha esse celular, não tinha nada dessas porcarias, que nem hoje em dia as crianças nem sabem brincar, não sabem mais nada que é da vida. Agora eu não, e meus irmãos também. Nossa, nós brincava, nós tinha amigo, nós tinha colegada, nós brincava, nós pulava corda, batia peteca, brincava de casinha, boneca. Era muito delicioso, nós fazíamos nosso fogãozinho de lenha, nós queimava, nós cozinhava, nós matava frango caipira, nós fazia para nós mesmo, brincar. Vocês mesmo, as criançadas? Nós mesmo matava, nós mesmo. E a peteca, quem fazia? Nós mesmo fazia, de peteca de paia de milho. De paia de milho? É, de paia de milho. E punhava aquelas penas, nossa, né, fazer 3, 4 petecas. Aí vinha bastante gente bater peteca em casa. E as bonecas? As bonecas eram feitas de sabugo de milho. Sabugo de milho, né, fazendo essas bonecas. Que não tinha para comprar, né? É. Eu tinha para comprar, mas a gente não tinha dinheiro. Vocês não tinham dinheiro? Não tinha dinheiro, não ganhava de ninguém também. A senhora falou que vocês mesmos matavam o frango e faziam, né? Nós mesmos matavam o franguinho e faziam. E aí, o que vocês comiam, assim, além disso? A senhora falou do café de garapa, da mandioca, do frango, o que mais tinha? Ah, arroz, feijão. Comprado ou plantado? Não, tudo plantado, tudo da casa. Tudo da casa? Tudo da casa, tudo nós que plantava, colhia e punhava para dentro para nós comer e sobreviver. Então a senhora sabe fazer, plantar um sei feijão, tudo, plantar um arroz? Tudo, na graça de Deus. Eu sei plantar feijão, sei plantar milho, sei plantar ponta de cana, sei plantar rama de mandioca, sei carpi, sei colher, tudinho eu sei, na graça de Deus. E uma roça comigo mesmo. Mas hoje em dia está muito fracassado, porque nunca não chove, né? E eu vou plantar milho aqui. O senhor, um dia, quando o milho estiver quase bom de colher, aí eu vou mandar o Jean mandar tá o senhor vir aqui. E eu espero que o seu Margarido esteja bom, né? Se Deus quiser, porque puxa, o homem não está muito legal, não. Foi agora esses dias que ele ficou mal? Foi, deu um ontem para ontem, ele ficou ruim. É, ele tem uma hérnia muito grave, sabe? Sei. Está no exame, vamos ver se melhorar. Você não quer se operar? É, mas se está nesse ponto, vai precisar operar, né? Que Deus ajude. Eu estava perguntando da comida, dona Cida. Vocês comiam o que daquelas comidas diferentes? Por exemplo, estou vendo que tem um pé de serralha ali, caruru. Nós comíamos essa serraia no feijão. Serraia no feijão. Nós comíamos cururu no feijão. Nós fazíamos salada daquele almeirão amargo que tem no mato, que a turma fala de orelha de lebre, que dá no mato, sim. Umas ervas amargo. Nós catava todinho para nós comer. Nós fazia aqueles polenta de fubá, feito na casa, que nós fazia. Vocês faziam fubá? Nós fazia fubá. Mas na onde? No pilão? No pilão. Aia. Nós pilava o milho no pilão e meu pai fazia o fubá. Para nós comer aquele fubá, coisa mais gostoso. Nós fazia farinha de milho, assim... Sei. Numa panela. Chapa? É, numa na panela? Chapa, numa panela grande que ele tinha, um tacho grande. Ele, nós deixava o milho de molho, sim, pilava, aí meu pai fez um minjolo. Ah, ele fez? Fez um minjolo, e aí nós fazia no pé, nós batia o minjolo com o pé.
Ah, não tinha água então? Não tinha água, era só com o pé. Era com nós o pé? Batia o Você subia em cima dele? E subia em cima era, dele. Aí saía ele que descia? É. Nossa. Era assim que nós fazíamos o milho. Mas então era diversão pra criançada, né? Pra nós era. Muita diversão, porque os vizinhos vinham tudo em casa. Ah. Pra ajudar nós a fazer, né? Ah, na hora de fazer. Na hora de fazer. De pisar o milho. Enchia de gente em casa. Aí meu pai punhava naquela panela, aquele negócio do milho, né? O fubá do milho, moiado. Ele punhava dentro daquele tacho bem quente. Bem quente. Aí fazia farinha. Aquela farinha. É, meu Deus do céu. Coisa boa. Mas não tinha nem base de bom. Eu já comi isso aí. Muito bom. Fazendo na hora, assim. É muito... farinha de aqueles mandioca. Aqueles flocão grandão, isso, né? Isso, aquele biozão grandão, assim, ó. Aí a turma que tinha leite, que tinha vaca, eles traziam leite pra nós. Uhum. E nós comia com aquela farinha de milho, só imagina. Como era bom. Aí meu pai fazia fubá. Nós fazia polenta, uhum, daquele milho, mas era gostoso. Por isso que hoje em dia já tá tudo, era tudo forte, né? Porque hoje em dia não existe isso mais. Ô dona Cida, e a farinha de mandioca, vocês não faziam? Fazia muito. Fazia muita também? Muita farinha de mandioca. Ralava num ralador? Ralava assim? No ralador, tinha roda de virar. Sei. Virava com a mão, duas pessoas viravam. E outra? E um punhava mandioca, uhum, aí a massa ia caindo naquele coxo. Aí tirava aquela massa, espremia. Mas espremia que jeito? No tapiti. No tapiti? Tapiti. Quem fazia o tapiti? Meu pai. Seu pai sabia fazer? Meu pai fazia peneiro, tapiti, covo de caça-peixe. Ah, ele fazia Meu pai tudo fazia isso. De tudo. Balaio. Aham. Uhum. Ele fazia. Aí nós punhava naquele tapiti e tinha a prensa de espremer, né? Era que tinha um parafusão assim? É, isso, parafuso. Aí nós punhava lá, secava aquela massa. Aí estendia tudo num pano, fazia um fogãozão, punhava aquele buta vazio, aquele tachão no fogo e punhava aquela farinha para secar. Sei. Aí torrava bem torradinho, aí tirava aquela farinha quentinha para gente comer. Olha que delícia. Tudo isso nós fizemos no mundo. A senhora lembra qual que era o bambu, a taquara que o pai usava para fazer essas coisas? Lembro, era o bambu amarelo. Ali naquela vargem ali tem o bambu amarelo de fazer tapiti. Qual que é o bambu amarelo? É um bambu amarelo. E não é aquele grosso? É, ele é grossão. Ele é grossão? Ele é bem grosso, tem fininho e tem grosso. Ah. E tem a taquarapoca de fazer isso, a peneira. Taquarapoca? É, tem a taquarapoca e amarela. E o taquaruçu, ele não falava desse nome? Eu falava. Falava. Ele cortava o taquaruçu também. Também? Também, ele cortava. Meu pai fazia de tudo. Vocês tinham animal, assim, para carregar as coisas, não? Tinha um cavalo. Cavalo? Um cavalo. O cavalo chamava Lazão. Alazão. Alazão. Uhum. Meu cavalo, meu pai, que ele puxava as coisas nele. Mas o resto era tudo na costa. Tudo na costa. Ia na roça lá, enchia aquele sacão de milho, punhava na costa e vinha embora pra casa. Mas o cavalo tinha uma cangalha pra carregar? O cavalo tinha uma cangalha. Uma cangalha e dois jacá. Dois jacá? Dois jacá, fez. Um pra lá, outro pra cá. Certo. Nós enchia de mandioca. Aqueles dois jacá apunhavam em cima do cavalo, na cangaia do cavalo, aí o cavalo trazia na casa. Trazia na casa. Pra nós, pra rapar. Aquela mandioca rapava, bem rapadinho, lavava bem lavadinho, pra depois ralar. Vocês comiam a folha da mandioca ou não? Não, a folha não. Não? Não, a folha não. A folha ninguém come de mandioca, credo. A gente, nesse mundo, aqui ó, misericórdia. Melado de cana, açúcar de cana. Vocês faziam também? Nós fazíamos. Meu pai fazia. E fazia tudo então, quase. Fazia de tudo mesmo. É. De tudo. Açúcar até que uma vez aqui eu fiz uma panelinha de açúcar. De melado de cana eu fiz. Mas quando a minha vista era bom que eu podia, tinha força de moer uma cana, né? Mas agora não tem mais força nem para moer cana. Mas então, dona Cida, a senhora falou que quer construir uma casa de pau a pique aqui. Vai ter que ter gente para ajudar, porque eu sou Margarido. Não está bem, a senhora não também. Não está bem. Por isso que está parado, que isso não era para estar feito já. Já era para estar feito. Eu não aguento fazer. Ele também quase não aguenta. Agora nós vamos chamar uma pessoa, uma pessoa que ajude. Aí no instantinho nós faz. É. Aí nós põe a ripa, nós põe os negócios assim. As ripas de bambu. Põe a ripa de bambu tudo atravessado, amarra bem amarradinho. Aí nós cavoca o barranco, amassa o barro bem amassado com o pé. Aí eu bardio o barro no carrinho e outra pessoa vai barriando. A senhora devia fazer, não sei se antigamente vocês faziam, mutirão, de chamar as pessoas para ajudar nessa Mas hora. Mas ninguém vem, homem de Deus.
Ninguém tem coragem de vir. Mas o Jean vem, não vem? O Jean, se chamar, ele vem, mas ele trabalha na outra farm também. Mas então faz no fim de semana, faz no domingo. É, só em domingo. No domingo, chama as pessoas. Mas tem domingo também que trabalha, né? Tem domingo que trabalha? Tem domingo que trabalha. Sábado, assim, tem sábado que eu trabalho quase direto. A minha filha e o Jean trabalham. Ela vem domingo e trabalha. Ô, dona Cida, às vezes sobrava alguma coisa que vocês vendiam na cidade, não? Vendia milho. Vendia capado gordo, ah, a metade de capado, que nós criávamos muito porco, sei, né? Ficava com a metade e vendia outra. Ficava com a metade de um capado e vendia outro na cidade. Para nós juntar dinheirinho, né? Para modo de... Para modo de quê? Um querosene, comprar querosene. É. O querosene não ninguém fazia. O sal. Né? É, comprava o sal, querosene para acender a luz. É, comprava sabão. Às vezes comprava sabão. É, que às vezes fartava, né? Não fazia direto. E ele comprava sabão, querosene, vela. Ele comprava vela também para... Então as abelhas não dava conta, nem o sabão não era suficiente. É, porque a gente arrumava para os outros que não tinha, né? Ah. Quem não tinha vinha pedir para o meu pai. Ah, é? É. Aí meu pai pegava e arrumava para os outros também. Uhum. E era assim a nossa vida. Nossa vida foi desse jeito. A senhora saía muito para ir na cidade, não? Não. Na vida nossa era só na roça e na casa. Nosso pai não deixava nós sair. A cidade mais perto era Santa Isabel, não? Santa Isabel. É. Só Santa Isabel. Só. É, quando vocês faziam a farinha, ou quando estava no Monjolo lá brincando, vocês não cantavam alguma coisa? Não. Não? Não, só dava risada, só. Só dava risada? Só dava risada. Caía de cima do Monjolo. É. E era só risada, mas não cantava não, só conversava e caía do mijolo, dava risada. Não se machucava? Não, porque a turma era muito esperta, né? Esperto. Só a minha irmã, uma vez, que quebrou o braço. Quebrou o braço. Quebrou o braço, ela caiu de mau jeito, quebrou o braço, a minha irmã. Mas no resto, aí nós... Quebrou o braço e foi para Santa Isabel para tratar, não? Foi nada, meu pai curou na casa com erva, macetava erva de Santa Maria, erva rubim. Rubi? É. E macetava, punhava azeite de mamono junto, amarrava, pronto, sarava. Amarrava uns pau assim para imobilizar? É, no instantinho sarou. É? É. Não ia na cidade para médico nenhum, não. Nunca não ia em médico, não. E benzedor, benzedeira? Benzedeira tinha bastante por aqui. Tinha? Tinha, muito. A senhora chegou aí, não? Claro. Claro. Nossa, o meu padrinho, que era um senhor que morava perto nosso, ele era benzedor. Sim. Nossa, ele vinha na casa trazer remédio para nós, nós íamos na casa dele para ele benzer nós, quando dava sarampo, tosse. A senhora lembra como que era o benzimento, como ele fazia? Não a lembro. Ele benzia a gente com arruda. Com arruda? É, com arruda e ramo de mato. Ele sentava a pessoa numa cadeira? Sentava numa cadeira, ele ficava de pé na frente da gente. Na frente. E benzia. E falava umas coisas. E falava aquelas palavras muito bonitas de Deus e curava a gente. Uhum. Café de Deus, né? E era assim, nossa vida era assim. A senhora falou que sabe fazer remédio para desconfiado, né? E eu sabia fazer. Como sabia? Sabe? Sabia, ainda. Eu sei, né? É. Mas só que não, hoje em dia não faço mais. Tá. E a senhora lembra outras coisas que a senhora aprendeu a fazer? Não, só esse remédio desconfiado que eu aprendi a fazer. Simpatia, assim? Não, não sei. Não sabe também? Não, não. Nesses aí eu não aprendi, não. Tá bom. Aqui, eu tô vendo uma aqui, aquela flor amarela, sabe aquela... Esse que dá uma margarida, um girassol amarelo ali. Aquele ali? Que tá na cerca, bem na cerca ali, ó. Aquele ali? Que dá uma margarida, um girassol. Aquele ali. É girassol o nome dele mesmo. É? É, girassol mesmo. A senhora usa para remédio, não? Não. É só a flor mesmo. Que quando dá gente... flor que não acha bonito. É, tem gente que... Mas é amargo? É amargo, é amargo. É amargo que nem... Aquilo é remédio também. É remédio para dor de barriga. Isso. Maceta ele... Ah, mas toma a senhora sabe que é remédio. Dor de barriga. É isso que eu tô querendo saber. É pra dor de barriga, é muito bom a folha dele. Aham. Uhum. É, pega a folha dele, maceta e bebe. É amargo, amargo, amargo. Quer ir dar uma olhada no seu margarido é, lá? É, eu acho que sim. Vai agora... lá, vai lá ver, porque vamos nós já conversamos. Vamos lá.
Como que ele tá, dona Cida? Ah, ele tá dormindo. Ah, ele tava dormindo? É, eu dei o remédio pra ele dormir. Sossegar um pouquinho, porque a noite passou sem dormir, é? É, eu quase não dormi essa noite com ele. E ele também, né? Sem dormir. Ele também, nossa. Ah, Deus o livre. Ô, dona Cida, enquanto a senhora tava olhando seu Margarido, eu dei uma olhada ali e fui filmar o pilão. Tem umas coisas secando ali em cima, não tem? É rosa branca. Para os olhos mesmo? É, para os olhos. Se a gente também tá com uma dor de barriga seco assim, que não consegue ir no banheiro, pega e cozinha ele, bem cozido, e escorre ele e adoça com um açúcar bem adoçado. E toma. Nossa, é um purgante. É purgante? É, purgante. Ah, eu não sabia, não. É, purgante. Olha só. E criancinha pequena também, se tiver com febre, de passar o dentinho, pega e cozinha a raiz de sapé. A raiz do sapé, cozinha três raizinhas de sapé e pega um punhadinho de rosa branca e cozinha junto e dá pra criança beber. Pra beber. Sai os dentes que a criança nem vê sair. Eu já ouvi falar que colocar salsinha também no dente, na gengiva da criança, né? Quando tá querendo sair o dente, pra aliviar a dor. É, pra aliviar a dor. Mas a raiz do sapé é melhor. É mais forte. É mais forte porque ele sai que a criança nem sente. Não dá febre, não dá nada. Sei. É. Que legal. Muito bom a raiz do sapé pra criança, assim é bom. A senhora conhece um monte de receitinha, hein? Eu conheço bastante, nossa. Você não lembra nenhuma que ela já falou pra você, Jean? Não lembro. Não. Eu nunca conversei esse negócio com o Jean. Não? Não. Eu pensei que ele era mais curioso, que ele falou que ele aprendeu um monte de coisa com a avó dele. Ele aprende mesmo, mas é que nós quase não se vê assim, né? Ah, não se vê. Então, é, que nem... Por causa do trabalho, né? Que nem a diabetes, quem tem muita diabetes forte. É pegar esse broto de cana caiana, sabe o que é cana caiana? Sei. Então, pega o broto dela, assim, daquela folha, corta ela e tira aquele broto assim da... E pica bem picadinho aquele brotinho novinho e toma o chá. Toma o chá. Nossa, é uma beleza para diabetes. Tem aquela pata de vaca também? Tem a pata de vaca também. Daquela do mato, é, do mato, né? Que tem espinho. Que tem espinho. É, aquela é bom para diabetes e é bom para rim também. É. A folha daquela embaúba prateada também não é boa para ele? É, diz que é muito bom aquele lá. Já ouviu falar também? Já vim falar. E tem uma planta nova que apareceu agora, que a turma chama de insulina. Já ouviu falar? Então, quem que falou que ia trazer uma muda desse pra mim? Foi uma pessoa que falou que ia trazer pra mim uma muda desse aí. E tem um que falaram que ia trazer pra mim também, que mata pernilongo. Ah, deve ser a citronela. É isso. Ela não mata, ela espanta. É. Mas não trouxeram essa muda pra mim. O Jean também prometeu. Ai, Jean. Tá devendo. O Jean não trouxe a muda pra mim. O Jean falou pra trazer, mas não trouxe. Ô, Jean, eu quero arrumar um sabão de cinza pra ela. Vou dar um jeito de chegar. Ah, sim. De repente... A dona Cida faz, né? Ela é do trailer. É isso. Faz? Faz. É lá de São Francisco. Eu conheço um monte de gente que faz. Ô, gente, pelo amor de Deus, me arranja pra mim um pedaço. Eu vou mandar pro endereço do Jean, daí ele traz aqui pra senhora. Tá? Porque esse aí, pra menos pra mim e pro Margarido tomar banho também. É bom. Eu tomo banho só com esse sabão. Tudo. É. Lava o cabelo, é igual shampoo. Muito bom. Aquele... Já vem com amaciante e tudo. É. Sabe por quê? Porque nós que mora aqui na roça, né? Nós carpe, nós cavoca, nós corta madeira, nós corta cana, nós corta folha de banana, nós faz de tudo aqui, né? Aí a gente pega aquele jossá na roupa, né? Fica aquele coceira no corpo da gente ali. Verdade. E aí a gente tomando banho com esse sabão, ele tira tudo. Uhum. Ele tira tudo. Eu gosto muito desse muito sabão. Muito bom mesmo. Diz que tira até espinha. Tira espinha, tira... Fecha machucado. Cabelo branco assim, se tiver... A senhora pinta o cabelo? Eu não. Não? Não. Quantos anos a senhora tem? Eu? É. 73. 73? É. Nossa, não parece. 73 anos. E o seu Margarido tem quantos anos? O Margarido tem... 79. 79. 79. Eu não perguntei para a senhora como que é o seu nome inteiro. Maria Aparecida Alves. Alves. É. E a senhora nasceu, a data que a senhora nasceu, a senhora lembra? Não sei. Mas eu sei que eu sei que 73 eu faço o aniversário dia 25 de março. 25 de março de 47, então. É.
É. Deve ser. Mas a data, assim, eu não sei dizer, nem a data meu, nem a data de filho, eu não sei. A senhora lembra quando é seu aniversário? A senhora faz festa? Faço. Faz. E quando eu faço festa aqui, é agora, por causa dessa porcaria desse tempo, não vai vir, não vou fazer nem aniversário, né? Porque não pode. Esse tempo que a senhora fala é o... Essa é a pandemia. Pandemia, é. A maior de essa pandemia não dá pra gente fazer festa mais, né? Não dá. Mas quando eu fazia festa aqui, aqui enchia o terreiro. Carro que vinha gente. Lá de São Paulo vinha gente. Que eu tenho muita família. É. Eu tenho lá papá. É a sobrinhada, filho de irmão. Caraguá, sobrinho. Uhum. É, sobrinha, minhas famílias, minhas primas, nosso afilhado, afilhada. Eu tenho bastante. Então, bisneta, neto, já vou ser, eu vou ser tataravó já. Tataravó. Eu já vou ser tataravó. Então, ô dona Cida, a senhora está falando do neto, bisneto, filho. Quando a senhora dava luz, a senhora ia para o hospital ou algum nasceu de parteira? Não, tudo na casa. Foi tudo na casa? Tudo na casa, não a parteira. Tudo parteira? Tudo parteira. A parteira que ia servir eu lá na minha casa, chamava Maria Braz. Maria Braz. É. A senhora lembra bem dela? Eu lembro demais, nossa. Ela fez parte de todos os seus filhos? Ela fez, só de um que não, só da Cláudia que não. Derradeira foi cesariana. A derradeira teve que ir para o hospital? É, daí teve que ir para o hospital, daí eu operei. Uh-huh. Não tem mais, porque eu já tinha 5, já chegava demais, né? É. Aí foi só ela, mas o resto foi tudo na casa. Como que fazia? Ia chamar a dona Maria Braz? Ia, chamava ela na casa. Chamava ela na casa? É, buscava com o carro. É, e daí? O que ela fazia? Trazia, ela fazia o parto da gente. Mas como que ela fazia, a senhora lembra? Esquentava uns panos, molhava os panos? É, esquentava pano, água quente. Água quente. Água bem quente. Uh-huh. Punhava dentro da cama, fazia massagem na barriga da gente. Fazia massagem na barriga, até sair. É. Depois que a nova criança nasceu. Então, e o umbigo da criança, ela cortava? Ah, cortava com a tesoura. Passava alguma coisa? É, passava, ela queimava com vela. Queimava com vela? É, com vela. Uhum. Ela queimava o umbigo com vela. E a senhora guardava o umbigo? Guardava. O que que fazia com o umbigo? Enterrar, enterra. Depois, quando eles crescem, eles escolhem onde que vai enterrar. Ah, a própria criança? É, a própria criança escolhe onde enterra. Ou num pé de rosa, ou numa porteira, ou em qualquer canto. Por que que enterra, será? Enterra porque é um pedacinho de carne deles, né? Que é deles. Diz que é sorte deles, né? É sorte? É sorte. Ah. Se não enterrar, fica sem sorte? Fica sem sorte. A turma fala que isso, né? É. É, e não pode deixar guardado mesmo. E a senhora fazia resguardo, dieta? Não. Não? Não. Porque não dava tempo? Ficava uns 3 dias na cama só. Depois levantava e já ia trabalhar. Porque ela não dava tempo? Não dava tempo. Não dava tempo, porque a gente só vivia na roça e a gente não gostava de deitar na cama. E ficar deitado não era com nós, não. Não é com a senhora? Não. Ficar parado, não? Ah, não. Até agora. Hoje em dia eu fico deitado na cama assim até 8h30, pra mal do remédio dele, que 8h30 tem remédio. Sim. Né? Aí eu fico na cama encebando até ele tomar o remédio. Mas eu não gosto de ficar na cama, não. Aí a senhora já sai fora. Não, é. O meu genro mesmo fala, dona Cida, a senhora é de idade, aposentada. Pra que que não fica até 9 horas na cama? Eu falei, eu fico 9 horas na cama, Deus me livre, guarde. Deus me livre. Não fico, não. Não gosto, eu gosto de trabalhar, carpir, cuidar dos meus bichos, limpar quintal, né? Muito bom. Uhum. Mas cama não presta, não. Não gosto de cama, não. E a senhora assiste televisão? Eu? É. Só assisto a novela. Qual novela? Só o Candinho, né? E que rei sou eu. É da Globo esse? É, da Globo. Uhum. Só isso. Aí eu desligo, apago tudo e já pulo na minha cama e durmo. E quando é 5 horas de cedo eu já tô acordada. Já tá acordada? Eu já tô acordada. Mas o que a senhora fica fazendo na cama até 8h30? Porque eu fico na cama deitadinho, levanto, tomo um café, venho aqui, teto dos gatos. Eu lembro, a senhora já criou boi aqui também uma vez, né? Criou boi? É? Criou boi aqui? Eu criei. É? Eu tinha 20 cabeças de gado. Engordando? É. Aí nós queríamos comprar um carro, porque nós não tínhamos carro. Aí meu marido vendeu tudo. Meu marido vendeu tudo, meus gatos. E cadê o carro? Vendeu o carro também.
entendeu? Agora não tem carro, não tem não gado. Não tem boi. Vendeu tudo. E, mas assim, tirava leite também? Eu tirava leite. É. Eu tirava leite, eu tinha 3 vacas de leite. Tinha a Estrela e a Boneca. Uhum. E a Ximena, as 3 vacas de leite que eu tinha. Aí nós tirava o leite, ai que delícia. Nós levava esse Toddy no copo e tirava aquele leite quentinho da vaca dentro do copo naquele Toddy para nós tomar. Que área que tem aqui? Que tamanho que tem essa terra aqui? Ah, nem pergunto pra mim, que eu não sei não. Mas como que cabia 20 cabeças aqui? Ou vocês alugavam pasto de outro? O quê? Quando tinha... Não, mas era solto aí tudo. Era solto? Era tudo solto. Era tudo fechado de arame. Era fechado de arame? Era tudo fechado de arame. Aí cerca muito bem feito. Eles eram tudo solto. Mas vocês tratavam as vacas? Nós tratava, cortava ração. Era ali embaixo a mangueira deles. Cortava picadeira? Não, tudo na mão. Como assim? Com facão? Punhava em cima do toco aquelas canas, toco de banana, e nós cortava tudinho no facão. Fazia aqueles montes e pegava farelo. Misturava. E misturava junto, punhava um pouquinho de sal. Sei. E já punhava o remédio junto, né? Que vinha, que nós comprava remédio para eles. E nós punhava tudo misturado. E tinha o coxo bem comprido assim, ó. Aí nós enchia aquele coxo de ração. Uhum. Ele comia até umas horas. Todo dia era assim. Picava tudo na mão. Na mão? Tudo na mão, no facão. Picava toco de bananeira picava também? Picava toco de bananeira, cana, era. Napier. Esse capinha napier era. Bastão. Ai meu aquele Deus, lírio. Mas o lírio, nós não gostávamos de punhar lírio, não. O lírio não rende nada, né? O lírio não presta pra boi, não presta, não. E nós pegava esse pau de cana, de milho verde. Ah, o pau da... o milho verde. Aí nós picava todinho junto, mas tudo no facão. Tudo no facão. Minha mão aqui era calo dessa altura, assim, de tanto calo que tinha. Agora não tem mais calo, graças a Deus. Mas eu, nossa, nós fazia tudinho isso aí, ó. Dona Misturava... A senhora falou que quando o seu aniversário enche de carro aqui, né? Enche. E as festas antigamente, como que era? São João, fazia Santa Cruz? Nossa, nós fazia aqui, nós punhava bandeirinha todinho nesse bairro aqui, ó. E fazia aqui um terreirão, esse terreiro aqui enchia de gente, a turma dançava. Mas tinha de tudo. Ó, nós fazia pipoca, milho cozido, nós fazia doce, bolo. A turma dançava até umas horas. Mas a música era ao vivo? A música era quadrilha mesmo. Mas era música ao vivo ou era de... Não, era disco. Era disco? Era disco, porque ninguém vinha cantar, não. Ninguém vinha cantar? E não. E a turma dançava até amanhecer o dia. Mas eu tô perguntando da senhora quando a senhora era criança, na casa eu? Do pai. Ah, na casa do meu pai? É. Ah, na casa do meu pai. Eu não gostava de festa, não. Não, não tinha meu isso. Meu pai, não. Aqui que vocês vieram aqui fazer festa? Aqui nós faz festa, mas quando eu tinha meu pai... Deus me livre e guarde, eu não gostava não. Pra nós casar, que os namorados nossos, nós namorávamos pro buraco da parede. Sei. Porque ele não deixava nenhum rapaz chegar perto da gente, não. Meu pai era daquelas turma ruim mesmo, brabo mesmo. Então, o seu Joaquim teve que pedir ordem pro seu pai pra ficar com a senhora. Pediu ordem e ordem bonito. Era ele chegar, ele ficava uma distância lá e a gente pra dentro. Nada de ficar perto? Não, de jeito nenhum. Nem passar perto do namorado ele não podia. Nem passar perto? Não. Meu pai era assim. Meu pai era ruim. E eu casei com o Joaquim Alves porque fizeram mentira que eu tava gostando do Joaquim. Eu tava namorando ele numa festa. Ah. Nós fomos numa festa e esse rapaz tava, que era o Joaquim, né, meu primeiro marido. Aí contaram pro meu pai. Ah, meu pai virou uma fera, falou que você vai casar com ele. Eu falei, mas como se eu não gosto do rapaz, eu nem conheço. E ele veio casar. Ele veio casar com o seu Joaquim Alves, casei. Mas meu pai era assim. Nós não tinha festa, ele não deixava nós sair na festa. Não. Roupa curta, Deus me livre igual se eu usasse uma roupa curta. E roupa degotada, sem manga. Assim, ele não deixava nós andar, não. Nosso pai, não. De jeito nenhum. Dona Cida, então, seu pai com o pai desse jeito, a senhora viajou, foi para São Paulo, foi para Aparecida, foi para o mar? Só na Aparecida do Norte.
O mar eu conheci agora, depois de velha. Uhum. Que meu genro pegou eu e punhou no carro, levou, quase morri do coração de medo. Medo? Medo do mar, porque eu nunca tinha visto. Quando o senhor chegou lá? Quando cheguei lá, quase morri de medo. Nossa, aquela água que vinha quase virando tudo, eu saí correndo. Foi depois de velha. Mas só não entrou na água, então? Não, entrei nada. De tanto medo que eu fiquei. Nossa, mas a senhora perdeu o melhor que entrou na água. Nossa, Deus me livre e guarde. Eu tenho tanto medo de água. A senhora tem medo? Tem. Então até esse tanquinho aqui a senhora tem medo? Tenho medo. Mas por quê? Aconteceu alguma coisa quando a senhora era criança? Porque eu vi um rapaz morrer na água perto meu. Ah. Eu trabalhava, eu morava lá em Tapicirica da Serra. Sabe? Tapicirica da Serra, Santa Mário, sabe onde que é? Sei, tá? Depois de então, Santa Mário. É. Eu morava lá. E nós tomava conta de uma represa grande. Uhum. Meu irmão, que era o Berto, mais velho. E eu morava com ele. E nós trabalhava na beira dessa represa. E aí tinha um inquilino lá. Foi e entrou dentro da água para tirar uma moita de mato dentro dessa água. Mas não sabia que tinha um buraco dentro da água. E o rapaz caiu lá dentro. Eu acho que ele tava tossindo lá. Tô escutando. Vai lá ver. Dele. Ele estava acordado? É, acordou agora. Acordou? É, na hora do remédio, daqui a pouco tem que dar remédio pra ele. Tem que dar 3 remédios pra ele. Vamos então encerrar a entrevista, daí eu vou dar uma volta por aí com o Jean. Tá bom. Então, dona Cida, eu queria perguntar pra senhora, né? A senhora falou que quer construir essa casinha de pau-pique aqui, né? Quero construir tudo, se Deus quiser. O que mais que são os seus projetos que a senhora quer fazer? Qual que é o seu sonho hoje? O sonho meu é fazer essa casinha aqui de barro, bem feitinho. Fazer meu fogãozinho de lenha. E fazer meu tanque para me criar meus peixes. E aqueles lá, esse tanque tem, não serve? Então, é aquele ali mesmo, mas tem que reformar ele. Ah, tem que, aí, tem que reformar arrumar. Tudo aquele tanque lá. Porque tá muito raso? É, tá muito raso e ele tá vazando água pela beira. Aí o peixe escapa tudo, né? Tá certo. Aí tem que levantar mais de barro, né? Tem que punhar mais terra, punhar uns 2 caminhãozinhos de peixe ali. Aham. Uhum. Criar nosso peixinho, criar bastante galinha. E fazer meu ranchinho aqui de barro. Aqui, meu fogãozinho de lenha, pra nós cozinhar feijão, mocotó. Pra nós comer, que eu adoro mocotó. Tô vendo, a senhora já falou 2 vezes o mocotó, né? Pelo jeito a senhora gosta. Eu adoro um bucho de boi bem cozidinho, uhum, né? Um buchinho. Tá fazer bom. Tudo as coisas no meu fogão de lenha e ter minha casa de barro. Então, dona Cida, então, eu agradeço a senhora ter conversado, né? Muito obrigada. E agradeço o Jean de ter indicado a senhora. Desejo que o seu Margarido melhore, que eu possa encontrar ele uma outra vez já bem. Tá bom. E assim, eu vou pedir pro Jean mostrar o vídeo pra senhora. Tá bom. E quando eu puder, eu vou mandar um sabão de cinza pra ele, tá pra ele entregar pra senhora. Ai, que Deus ajude que o senhor consiga. Eu vou conseguir, sim, lógico. Se Deus quiser. E, então é isso aí, a senhora vai cuidar do seu Margarido e a gente vai dar uma voltinha por aí. O Jean vai me mostrar o que tem por aqui. Tá bom? Pode ir. Tá joia. Obrigado, pode, então, viu? Nada, imagina. Vai, Jean. Vamos passear. Até lá no fim, lá. Bananeira lá. Ô, dona Cida, tô vendo essa varrer com essa vassoura moderna. De primeiro, como que fazia vassoura? Fazia derrame de mato, guanchima, vassourinha... Alecrim? De alecrim. Até tenho aqui, ó. Ah, a senhora tem. Aí, ó. E por que a senhora usa essa moderna? Eu uso essa aqui porque ela tira toda a poeirinha. Essa aqui tá velha já. Ah, tá velha. Tem que fazer um novo. É, tem que fazer um novo. Tem outro aqui, ó. Isso aí é só lembrança, então, é, né? É, só lembrancinha. Fazia de bambu também, de folha fazia de bambu? De gai de bambu. É, fazia de gai de bambu, eu faço de guanchima e faço de alecrim. Alecrim também. É. Quando tem pra me apanhar, eu faço, mas agora é muito difícil. Turma, corta tudo, não deixa. Mas corta pra quê? Ah, carpe, roça, ah, boi, come tudo no pasto, não fica mais. Mas nem na sua terra não fica também? Não, não fica nada. Ah. Turma, apanha tudo. Tá bom. E agora tem que varrer com esse comprado mesmo, com moderno mesmo.
tirar um pouquinho o ramo, que todo dia a gente varre, mas não adianta. Viu, dona Cida? Porque a senhora combina com essas vassouras antigas. Essa vassoura aí não combina com a senhora, não. Tem que ser com essas lindinhas aqui, tem, né? Que ser com essas bonitas. Essa aqui, aí, né? Que é a bonita, é. Essa aqui, assim, né? Agora sim! Agora eu tô vendo boniteza aí. Quando tinha bastante gente, a gente andava pro mato, catava bastante dessa vassoura, né? Mas agora não tem ninguém pra ir no mato com a gente. É? O que que aconteceu com o povo? Ah, ele tem medo de andar pro mato. Tem medo? Tem. Foi mal de cobra, escorpião. E a senhora não tem medo? Eu não tenho medo de nada, não. Só que não tem olho mais, né, pra ver? É, só a vista que não enxerga mais. Eu não tenho medo de nada, eu só tenho medo do castigo de Deus. Mas o resto não tem medo, não. Cobra, aranha, essas coisas, eu não tenho medo, não. Mas e assombração? Não existe. Não existe? Não. Nem antigamente não existia? Não. Saci, lobisomem? Esse aí eu não acredito, não. A senhora nunca ouviu falar? Eu vi falar. Mas eu não acredito que existe isso, não. Eu nunca vi, na graça de Deus, não. Eu tenho medo do castigo de Deus, mas do resto, não. Fale. Gente, de primeiro andava pro mato, né? Enfrentava boi. É, cachorro brabo, para trabalhar na roça, nunca aconteceu nada. Hoje em dia tem uma, porque tem isso, tem aquilo, que tem nada. Tenho medo da preguiça. Até não tem preguiça. Olha, isso aqui que é a rosa de remédio. Ah, é aquela rosinha branquinha. É, né? A rosa branquinha de remédio. Essa aqui até meio... É. Uma corzinha meio diferente, aqui, né? Aqui, ó. A gente apanha ele aqui. Aqui, ó, vamos ver. Apanha. E seca a pétala. É, seca. E aí faz o chá. A senhora sabia que dá pra comer isso aí também? Dá. A turma, tem um homem ali que chama o seu Joaquim. Ele come tudo nessa rosa. Qualquer rosa pode comer. É, eu nunca comi, não. Menos a que vem da floricultura, é. Porque aquela lá pode ter veneno. É, mas esse aqui pode comer. Mas eu não como, não. Você já comeu, gente? Eu já comi. Eu não. E é bonito, porque é enfeita a comida. É. Eu já ouvi falar de doce com pétala de rosa. Isso, doce com pétala. Geleia de pétala de rosa, é. Você coloca mais de 20 ovos. É? Doce. Vai, ovo. Ah, eu nunca vi. Essas coisas de agora, eu não entendo nada. Eu só entendo as coisas antigas. Falou de antigo pra mim, eu acredito mais. Que nem esse fubá de milho que a gente compra. Pega ele, amassa ele bem amassado, acende o fogão de lenha. Faz aquele brasidão e pega aquela massa e põe em cima da chapa e põe brasa em cima da tampa daquele bolo. Ele cresce e fica aquele bolo desse tamanho. Pra gente comer de fubá. Assado no fogão de lenha. Mas tem que botar um fermento. Tem que põe fermento, leite, ovo. Aí a gente põe pra assar. E põe aquela brasa por cima da tampa e põe em cima da panela do bolo. Uhum. E acende bem o fogo, mas dá um bolo, aí eu entendo. Mas de primeiro não tinha fermento, como que usava? O que que usava? Okay, só ovo e água e leite. Não botava bicarbonato? Não. Não? Não. O bicarbonato nós usava para curar pintinho, pigarra de pintinho. Ah, curar pigarra de pintinho. Mas bicarbonato a gente não punha no bolo, que fica meio ardido. É? Fica ruim. O bicarbonato fica. Ô, dona Cida, a gente tá falando de remédio. É. Como que é a sua saúde? A minha saúde? Ela é completa. Só a vista mesmo que é ruim. Só a vista que só tá vista. Atrapalhada. Mas o resto, na graça de Deus, eu trabalho. Eu cuido com o Margarido por aí. Na graça de Deus, não tem nada de doente assim, não. É a vista que é tá atrapalhando. É só a vista mesmo que atrapalhou. E uma vez que deu um negócio na minha perna aqui. Aham. Uhum. Já lembra, né, gente, que você veio? Lembro, meu Deus. Quase caiu minha perna tudo. Deu uma quinzema. Quinzema? É. Mas o sabão de cinza era bom pra isso. Então, aí deu. Aí ele sarou, mas só que atacou tudo na vista. Eu fui no médico, ele falou que é por causa disso aqui que foi na vista. É? É. Aí a minha vista enfraqueceu de tanto remédio que foi na perna. Muito remédio atacou no sangue e atacou no, na vista.
E aí eu fiquei sofrendo a vista desse jeito, é tudo embaralhado a vista. Mas sarou, minha perna sarou. A perna sarou? Sarou. Porque, ó, eu lavo com erva rubim, eu lavo com mato chimango, eu lavo com erva de bicho, eu lavo com, ai meu Deus, é folha de amora com folha de, ai meu Deus, esqueci o nome do outro remédio. Eu sei que eu lavo com tudo quanto é remédio do mato. E graças a Deus secou. Eu maceto a erva rubim bem macetado e punhava assim na perna. Mas era tudo preto, minha perna aqui era tudo preto assim. Que será que deu isso na senhora? A senhora sabe por que deu? Sei. Por quê? Porque quando nós era moça, nós mexia muito com lama de brejo. A lama do brejo, carne de porco e camarão. Que nós comia muito, né? Camarão do pitu, d'água doce. É, d'água doce. Ah. E nós vivíamos muito pro barro, sabe? É, cavouca brejo, pra fazer horta, pra plantar. Então foi pegando aquele micróbio na perna, né? No corpo da gente. E aí, agora que nós temos mais velho, que apareceu isso aí. Tá certo. É, e foi um médico especialista que contou isso, e é verdade mesmo. Falou, vocês são moço, vocês pensam que não vai atacar. O corpo da gente, ele pega verme, né? É, não tinha sapato, era só com o pé no chão. Entrava no meio do barro, terra, não tinha nada, né? E hoje a senhora toma algum remédio? Eu? É. Eu não tomo remédio nenhum. Eu não tomo um comprimido. Eu não. Agora o marido toma, eu não. Ele tem que tomar. Ele é 24 horas tomando remédio. Olha, ele toma 8 horas de cedo, 11 horas, meio-dia, 1 hora e 4 horas da tarde. É desse jeito, só descansa um pouquinho para dormir. Agora eu, na graça de Deus, não tomo remédio não. Mas a senhora, por exemplo, assim, mesmo sem estar doente, a senhora não toma um chazinho? O chazinho eu tomo. Tomo de erva doce, para mal da gripe. Ah. É, tomo um chá de erva cidreira. Às vezes, para mal de calmar um pouco o nervo, porque a gente fica um pouco nervoso. Só isso também, mais nada. Aquela folha do açapeixe, a senhora usa para alguma coisa? Eu usei umas duas vezes que mandaram eu tomar, por causa do estômago. Do estômago? É. Não era da garganta? Não, estômago, que eu estava com muita dor de estômago, mandaram eu tomar com sal. Uhum. Um pouquinho de sal, né? A gente cozinha a folhinha, aqueles brotos do açapeixe. Sei. Né? E eu tomava. E foi bom? Foi bom. Uhum. Sarou. Nem gastrito eu não tenho, na graça de Deus, nada. Nada? Não. A senhora pode comer de tudo? Eu como de todas as coisas. Só o ovo que eu não posso comer. Por quê? O que acontece? Para mal da perna. Ah. É para mal da energia da perna. Ovo, carne de porco e peixe eu não posso comer. Uhum. Só esses dois só também. Esses três que eu não posso comer. E aqui, a senhora conhece algum benzedor aqui na região ou não? Não, por aqui não tem mais não. Tinha um japonês aqui em Santa Isabel, não tinha? Em Santa Isabel tinha, mas morreu. Morreu ele? Morreu. Ah. Morreu de Santa Isabel, aqui no bairro também tinha um, morreu também. Uhum. Aí acabou agora, não tem mais benzedor. A senhora não conhece mais não nenhum? Não conheço nenhum mais. E era tão bom benzedor quando tinha, mas agora não tem mais não. Acabou tudo. Tá bom. E graças a Deus a gente vive. Tá certo. Eu gostei da vassoura aí. Vassalinha de bruxa? Pode. Agora esquentou o sol. Esquentou o sol, né? Vai tirar a roupa? Ah, Deus vai tirar a blusa?